I'm gonna show my dad to kick. To shoot penalty. Wait. Espera. Três tentativas. Essas três bolas, tens que... Espera. Espera. Vamos pôr de joelhos. Tens que marcar golo. Todas? Se não marcares nas três, fazes 10 flexões. Ah, uma! Mete a bola mais para a frente, está muito longe. Isso, assim. Última! Mais para a frente. Marcar.